Gente, vamos agora então para a ordem do dia. A ordem do dia, nós trazemos inicialmente a aprovação com vistas à convalidação das resoluções aprovadas ad referendum pelo Conselho Superior. Vamos convidar aqui o conselheiro Valdir Vasconcelos Lira. O conselheiro Valdir, ele vai relatar dois processos. Processo 23.381.0022.69.2016.64, 16 de fevereiro de 2016, cujo objeto é a resolução número 3, 16 de fevereiro de 2016, dispõe sobre a aprovação do relatório de gestão do exercício 2015 do Instituto Federal da Paraíba, e o processo 23.381.0044.40.2016.70, cujo objeto é a resolução número 6, de 8 de 6, dispõe sobre a matrícula condicional dos cursos superiores dos estudantes do IFPB Campos Cajazeiras. Com a palavra, o professor Valdir Vasconcelos. Bom dia, senhor presidente, mais um serviço. Com relação ao primeiro processo, que é da aprovação de relatório de gestão 2015 do IFPB, para quem teve a oportunidade de dar uma olhada no relatório, é um conteúdo muito denso. 400 páginas que fala sobre toda a gestão do IFPB em 2015, né? Por determinação do TCU, para a gente encaminhar esse relatório, deve haver uma resolução. E como não houve tempo hábil para que esse relatório fosse discutido pelo Conselho, e há essa determinação do TCU, então foi necessária a emissão da portaria de uma resolução ad referendum, né? Isso foi feito, o relatório foi encaminhado, está publicado no site do TCU, e começou o processo de 2015, que foi aprovado em 2016, nada mais há a fazer com que a gente realmente aprovar essa resolução. Então, nosso parecer é que ela seja convalidada. Muito bem. Então, em discussão, regime de votação. Os conselheiros de discussão favoráveis à aprovação, se manifestam levantando o braço. Aprovado. Obrigado. Próximo processo. O segundo processo é da matrícula condicional dos candidatos que foram aprovados pelo SISU do Parque Campos Cajazeiras, mas que em virtude das regras passadas, não tinham acabado ainda os seus cursos, consequentemente não tinham em mãos a documentação exigida para realizar a sua matrícula condicional, que é justamente o certificado ou o diploma dos cursos técnicos. Isso já havia acontecido em anos anteriores, pelo mesmo motivo, mas não deve, e no ano passado, o projeto de ensino, exercício da época, o Sr. Degmar, das instituições, ele solicitou que fosse emitida uma resolução autorizando ao campus a fazer uma matrícula desses alunos de forma que os mesmos não fossem prejudicados por uma questão de técnico e a pior desenvolvimento em comum. Né? Essa resolução foi emitida e também a nossa opinião é que a gente não pode prejudicar o aluno com uma condição que não é culpa dele. Ele estava na escola, mas estava com o perdido dele. E como o SISU é apresentante nacional e o candidato aprovado, ele não tinha em tempo hábil o seu certificado ou diploma, a gente sugere que essa resolução seja aprovada assim como a outra. Muito bem, discussão. Regime de votação. Os conselhos de discussão favoráveis à aprovação da relatoria se manifestam levantando o braço. Aprovado. Obrigado. O processo. Pois não, senhora. Quem não esteja se manifestando, esteja concordando, aí a razão da palavra está. Só que eu
sábado exatamente é endossando isso, mas. Mas é bom. É bom. Mas aqui tem uma de todos concordados, mas é bom. Não, mas é bom. Agora, mas bem lembrado, eu peço até desculpas a vocês, mas agora a gente vai já, os processos de valia também, né? Agora a gente vai fazer esse procedimento. Pode? O C, letra C, o conselheiro Francisco Rosa Hernando, o Botão Nogueira, que é do Campos de Souza, ele apresentou uma justificativa agora no final de semana, está adoecido, não pôde comparecer. A gente não colocou aqui na justificativa, porque a justificativa já tinha sido feita previamente, ele apresentou um e-mail, me parece que nesse final de semana, hoje ainda. Então, por essa razão, esse processo que trata da Comissão de Ética e do Uso de Animais, lá no Souza, vai ser relatado na próxima reunião. Agora a gente convoca o conselheiro Geraldo Herbert Pino Lacerda, que relatará sobre o processo 2338-00-2588-2617. Cujo objeto é a resolução 31, que dispõe sobre norma de dados dos cursos superiores do IFPB. Bom dia, senhor presidente, caros conselheiros e conselheiras. Esse processo foi protocolado dia 31 de março de 2016 pela Diretoria de Ensino Superior, destinado ao CEP, em carta das normas didáticas dos cursos superior do IFPB. O processo aprovado pela resolução 03 de 2009, as normas didáticas de 2009, é aprovado, vale referente pela resolução 213, do dia 10 de outubro de 2014. Aí esse processo é encaminhado ao CEP para análise e adequação, as alterações dessas normas. O CEP avaliou, fez as alterações necessárias e aprovou, encaminhou de volta para a Diretoria de Ensino Superior, né, sugerindo até a mudança do nome de normas para regimento da regimento didático, né, dos cursos superiores. E aí foi feita essas mudanças, foi constituída uma comissão em 2015, né, para fazer essas alterações, essas normas passaram por essas alterações. E aí essa comissão enviou um relatório de registro, né, com a construção dessas mudanças, e o CEP, diante dessas mudanças todas, aprovou. Né, e aí, considerando que essas alterações realizadas no documento buscam tornar o texto final mais claro e não traz alterações que causam conflitos, o nosso parecer é pela aprovação do regimento de dados dos cursos superiores presenciais e à distância do IFPB. Obrigado ao conselheiro. Então vamos colocar em regime de discussão. Em regime de votação, os conselheiros se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria e se manifestam levantando o braço. Obrigado. Os conselheiros que se manifestam desfavoráveis. Abstenções. Se você quer falar. Hã? Não entendi. Certo, mas sobre esse processo? Não, sobre o regime de votação. Tá certo. Qual é a tua opinião?
mensura a aprovação, depois verifica o que é contrário e depois a abstenção. Está no mesmo, mas eu acho que a gente deve estar no mesmo. Tá certo? Você é o próximo. O processo de Rafael, 23.381.006.2.24.19, dispõe sobre o regulamento da criação, alteração e extinção de cursos técnicos de nível médio de graduação. Não é isso? Vamos lá, Rafael. Condicionado
trago várias sugestões acatadas aqui no meu relatório. Gente, só uma informação, meus conselheiros ficarem tranquilos. Um processo desse tipo, ele passa pelo conselho de ensino, pesquisa e extensão. Então, ele é precedido de um procedimento analítico, bastante minucioso, a equipe técnica se debruça sobre ele. Quando vem para o conselho, do ponto de vista regimental e estatutário, tem que vir para cá para a gente avalizar. Mas ele já tem sido objeto de um procedimento analítico bastante minucioso, tá certo? É mais para a gente ter uma noção muito clara de como funciona esse procedimento. E também, quando nós encaminhamos para os conselheiros, a nossa secretaria disponibiliza a visualidade, o conhecimento, o compartilhamento de todos os processos com uma certa antecedência. É claro que o tempo não é tão grande, a gente tem que fazer um esforço, mas se os conselheiros se predispuserem, eles podem identificar todos os processos que são disponibilizados. Então, eu estou aproveitando esse relato do conselheiro Rafael para dar essa informação. Porque muitas vezes nós temos aqui a relatoria, e essa relatoria, nós entendemos que os conselheiros, eles podem e devem tomar conhecimento prévio através de uma leitura desses processos que são disponibilizados antes, tá certo? É mais uma informação para que a gente possa afinar aqui a nossa ritualística. Então, gente, feita a relatoria do conselheiro Rafael, nós colocamos em discussão. Bom dia a todos. Eu queria somente fazer uma observação. No inciso 6 dessa resolução a referendo 01/2017, ele fala de um plano de trabalho do curso, do artigo 1º, se não me engano, artigo 1º. E esse artigo, esse plano de trabalho do curso, ele não é citado em nenhum trâmite nos parágrafos seguintes. Também não está presente no anexo do mesmo documento, nos quais, por exemplo, onde ele é citado? Ele é citado nos documentos necessários para a criação de curso, inicialmente, no artigo 1º. Só que no anexo não tem escrito esse plano de trabalho de curso. Então, se aí surge a dúvida, ele é necessário ou não é necessário? O que pode, dentro da resolução, para que esclareça os trâmites internos dentro da nossa instituição, mas deixa essa dúvida que pode vir a complicar, ser um complicador na hora da submissão à criação de curso. Você identificou essa situação aí? O anexo, o modelo do plano de trabalho não existe, Eu entendi que fica a critério de cada campus criar seu plano de trabalho. Quanto a isso, não vi nenhum problema. Agora, realmente, como disse o conselheiro, no anexo 1, onde tem documentos necessários para a criação do curso, não consta o item plano de trabalho de curso. Realmente isso aí eu não havia tentado esse detalhe. Talvez a sujeito não. Deixa eu ler, o anexo 1 diz o seguinte: é o documento necessário para a criação do curso. Portaria da comissão de elaboração, atas das reuniões da comissão, estudo de viabilidade do curso, PPC impresso e eletrônico em formato PDF, parecer da equipe pedagógica do campus. Não há um plano de trabalho em curso. Então, a parte desse regimento, porque eu utilizei ele para avaliar meu processo. Anexado nesse documento só tem o estudo de viabilidade. Ele cita na documentação necessária, logo no início do regimento, que precisa do estudo de viabilidade e diz que está anexado no final do documento. Então, é somente ele que tem. Acho que foi isso que você sentiu falta, que não tem um modelo. Não tem um modelo do estudo de viabilidade do trabalho de curso. E eu também, a grande questão é a seguinte: é necessário? Se é, por
que não está na merge? Se não, por que não foi retirado do outro lado primeiro? Artigo 1º, atendidos os dispostos da legislação educacional,
normativos institucionais, a proposta de criação, alteração e extensão de cursos técnicos de nível médio de graduação, dar-se-á com base em proposta originária do SCAM, encaminhada à diretoria geral, e o submeterá ao conselho diretor do campus, à pró-reitoria do ensino, ao conselho do CEP e ao consul. A minha sugestão foi a diretoria geral, porque a pró-reitoria é a instância máxima relativa ao ensino, o CEP. Consequentemente, o consul também é seu superior. Por que o meu questionamento se deu a isso? Por que o processo inicial é sempre a diretoria de ensino em vez da instância maior do campus, que é a diretoria geral, e dialogará junto com a diretoria administrativa e a diretoria de ensino? É, muito bem. Gente, preste atenção. Rodrigo, uma sugestão do Rodrigo, eu peço muita atenção a você. Não tem problema, a gente pode se estender até esgotar todo o nosso tempo mental. A atenção que eu peço é que a gente, passando a votar detalhe por detalhe, é preciso que o conselheiro tenha conhecimento do texto original, que tenha lido previamente e que faça a confrontação com a sugestão de modificação apontada pelo relator. Porque se não tiver, vai estar votando sem saber quem está votando. Vamos ter muito cuidado com isso. Tá certo? Então vamos lá, vamos tentar aqui decifrar aqui para a gente está voltando naquilo que nem sabe. O que o Rafael está sugerindo é o seguinte: no texto original está proposto que a ciência deve estar assentada à pró-reitoria. Ele sugere que não seja inicialmente para a pró-reitoria, mas seja para a diretoria, isso? Não, ele está sendo encaminhado inicialmente à diretoria de ensino. Eu sugiro que seja a diretoria geral. Pronto, pronto. Pronto. Então, a sugestão somente que ele coloca é essa. Então vamos lá, vamos colocar em votação o seguinte: quem é favorável à manutenção do texto original e quem é favorável à modificação do texto. O texto original era diretoria de ensino, o texto sugerido é diretoria geral. Está entendido, gente? Essa... Pois não. São favoráveis à manutenção do texto original se manifestam levantando o braço. Muito bem, abstenções. Bom, 4 abstenções, aprovada a manutenção do texto. Vamos para a próxima emenda que você sugere. Manutenção do texto. Pode ser.
Pessoal, está dando para todo mundo visualizar aí? Está dando? Tá? Mesmo que está lá atrás? Após a análise da relatoria, deverá encaminhar o processo diretamente ao interessado, isto é, ao Campos, para fazer os devidos ajustes e devolver ao CEP para o andamento do trâmite. Artigo 6º. Após a apreciação do CEP, o processo será encaminhado ao consumo. Certo? Então, a minha sugestão foi nesse artigo 6º. Após a apreciação favorável do CEP, o processo será encaminhado ao consumo. Até porque se o CEP sugerir alterações, emitir uma apreciação desfavorável, como sugeriu o interessado, ele voltará ao interessado, ele não subirá ao consumo. Então faltou só aí que tipo de apreciação, favorável ou desfavorável. A apreciação aqui no caso do artigo 6º é a apreciação favorável. Ok, então você entendeu, não é? No texto tem para apreciação do CEP, ele sugere para aprovação. Substituição de um termo para outro, tem muita diferença, apreciação e aprovação. Você... apreciação favorável. Sim. Então, aprovação. Então vamos lá. Vamos tentar simplificar, tem muito processo pela frente. Só se houver dúvida, você me coloque, gente. Vamos tentar agilizar para que não tenha nenhuma dúvida. Vocês entenderam a sugestão do relator? Muito bem, então vamos encaminhar a seguinte votação. Quem é favorável a. Agora vamos inverter. Quem é favorável à manutenção do texto original se manifesta levantando o braço? Quem é favorável à modificação proposta pelo relator? Muito bem. Abstenções. Então, aprovada a sugestão. Vamos para a próxima emenda. Página 59. Pode descer aí, Jornal. É o artigo 8, está logo embaixo. 59. Aqui a alteração é. Mais uma questão gramatical. Né? O artigo 8, logo abaixo aqui do Jamil, diz o seguinte: a cada 2 anos, no máximo, os cursos do IFPB devem passar por um processo de avaliação interna para identificar a necessidade de ajustes ou alterações com vista ao atendimento da legislação vigente, ao atendimento da demanda dos docentes e discentes do curso e às demandas do mundo do trabalho. A minha sugestão inicia justamente onde tem a palavra o termo convite. Né? Eu sugiro que coloque, atendendo à legislação vigente, a demanda dos docentes e discentes e ao mundo do trabalho. Então, é só uma correção gramatical, atendimento e demanda. Vocês entenderam a sugestão? Bem rapidamente. Quem é favorável à manutenção do texto original? Levanta o braço. Quem é favorável à alteração proposta pelo relator? Muito bem. Abstenções? 2 abstenções, aprovada a sugestão do relator. Próximo emenda. Página 61. Artigo 17, inciso 5. É o último que eu vi da página 61. Só esclarecendo essas modificações, eu comecei com uma interessada, a Promotoria do Ensino, para que não houvesse nenhuma modificação do conteúdo na essência do regulamento. Pronto, inciso 5 aí. Processo protocolado ao EMEC, observando com a antecedência de 1 ano antes a descontinuidade do curso quando se tratar da modalidade de graduação. Então, minha sugestão é que leia assim da seguinte forma. Processo protocolado ao EMEC, com antecedência de 1 ano, devido à descontinuidade do curso quando se tratar da modalidade de graduação. Muito bem, a pergunta. Todos os conselheiros entenderam? Então vamos lá. Quem é a favor da manutenção do texto original que se manifesta levantando o braço?
Quem é a favor da sugestão proposta do relator, que se manifeste, levantando o braço. Aprovado, abstenções. Três abstenções. Aprovada a emenda. Muito bem, a gente agradece. Eu agradeço, Rodrigo, a sua intervenção foi muito boa, porque, embora demande mais tempo, gente, mas fica muito claro que nós temos que, de fato, quando a relatoria aprovar na sua integralidade o texto, realmente é como o Rodrigo coloca. Aí tem que se fazer a submissão plena. Mas quando houver, de fato, a assinalação de registro de emenda, a gente tem que votar em emenda primeiro. Então, agora eu peço a atenção de vocês o seguinte. Essa ponderação que eu digo foi importantíssima para a gente ter uma dinâmica bastante minuciosa aqui na votação. Agora eu peço para vocês o seguinte. Preste atenção. Eu peço que vocês façam um esforço. Vamos lá. Eu peço que vocês façam um esforço para ter um conhecimento prévio do texto e depois ter muita atenção nas emendas que são propostas, para que a gente saiba efetivamente o que está votando. Né? Mesmo que demande um pouquinho mais de debate, agora é importante. É importante a gente entender também, gente, olha, vocês vão ver aqui mesmo, vocês vão ver aqui a resolução, preste atenção, do ano de 2013, do ano de 2014, por que isso acontece? Isso, olha, quando a nossa secretaria foi compilar todos os documentos, havia inclusive documentos do passado que não tinham sido localizados. Quer dizer, tem muitas ações aqui que já estão em curso há muito tempo, né? E que algumas situações que a gente vai ter que convalidar apenas porque elas já estão aprovadas e já estão em andamento há muito tempo. Agora, algumas mais recentes, como essa que o Rafael relatou agora, essa fica interessante para suscitar um debate. Né? Agora vamos ter a compreensão da razoabilidade de entender que algumas já são antigas e que a gente precisa sanar essa demanda antiga. Tá certo? Obrigado ao Rafael. Vamos agora para o próximo. Então, gente, nós compreendemos que o texto foi aprovado com a inserção dessas modificações, não é isso? Muito bem. Passemos à letra F, a que eu informo para vocês, gente. Vocês se recordam que o conselheiro Festim, ele apresentou aqui uma relatoria sobre o Regulamento Geral dos Cursos de Pós-Graduação lá do SESC, não foi? Olha, Festim fez todo o levantamento junto à Pró-Reitoria, a PRP-IBG. Ele está com o seu relatório pronto. Mas aí aconteceu um compromisso, gente, uma intercorrência, que foi um compromisso dele para levar 25 estudantes da cidade de Santa Rita para aqui, para Pernambuco, na Recife Técnica, que ficou inadiável, porque dependendo do agendamento lá da outra da empresa, que recepcionou os estudantes. Por essa razão, em face dessa intercorrência, nós novamente teremos que recolocar em pauta na próxima reunião. Vai ser daqui a uns 15 dias. Então, estou justificando para vocês. Vocês se lembram que eu apresentei a justificativa da ausência dele? Então, fica esse processo para ser recolocado em pauta na próxima reunião. Agora, eu convoco o relator Pedro Henrique Silva Cabrinho. Ele relatará o processo de 33.8.0.0.60.70, cujo objeto é a resolução 133, olha, 2013, que dispõe sobre a autorização de funcionamento dos cursos técnicos de edificações integrado ao médio, em Guaramira. E o outro processo de 33.8.0.0.5.308, 2015-02, é de 2015. Trata da resolução 117 de 2015, que dispõe sobre a autorização do curso técnico de segurança do trabalho integrado ao MEI lá no campus de Patos. Então, com a palavra o conselheiro Pedro Henrique. Bom dia a todos, bom dia, presidência. Como colocado, o primeiro processo trata da autorização do curso técnico de edificações do campus Guaramira, o qual foi protocolado dia 19 de julho de 2016, com os seguintes, composto pelos seguintes documentos: o memorando 055/2016 do campus Guarabira, o PPC do curso técnico de edificações, editado em 2013, e a resolução número 133/2013, consulta autorizando a deferência do funcionamento do curso em questão. Este é o relatório. Bom, na minha análise, considerando que apenas foram anexados estes documentos
né? E constatando-se, consequentemente, a ausência da portaria da comissão de elaboração do curso, das atas de reuniões da comissão de elaboração, do estudo de viabilidade do curso, parecer da equipe pedagógica do campus, plano de trabalho do curso, resolução do conselho diretor do campus, parecer favorável do PPC, da DEB e da DAP, e assim como da do SEB. Antes de dar meu voto, eu recomendo, né, que isso levando em consideração a resolução ali referendo, número 01/2017. Levando em consideração a essa resolução que foi aprovada agora em janeiro, né, que orienta um pouco desse processo sobre criação de curso. Bom, então, observando que o PPC do curso ele está desatualizado, conforme o próprio item 2.10 do PPC, né, que trata justamente sobre a revisão do currículo do curso técnico de edificações, e também considerando outro ponto, né, que a resolução ad referendo número 133/2013, ela já não contempla o curso que hoje está em funcionamento. Não contempla porque o curso, a resolução número 133, ela simplesmente contempla um curso de edificações ofertado no turno vespertino com 30 vagas, quando na verdade no PPC já está colocado com 40 vagas no turno integral. Eu recomendo que seja editada uma nova resolução referente para autorizar esse curso e também que seja submetido um novo processo, né, visto que não a ausência completa, total, quase, dos documentos necessários para que seja submetido ao consumo. Tá? Dessa forma, meu voto para esse processo é desfavorável à aprovação do PPC do curso técnico de edificações do curso do Campus Guarapiranga. Vamos lá. Gente, vamos explicar uma coisa para vocês. Aqui eu não vou, esse processo é de 2013. Por questão ética, não vou nem recomendo que seja feita qualquer crítica à gestão passada. Esse curso está em funcionamento há 4 anos. Vamos ver a razoabilidade que a gente tem que considerar. Nós já temos alunos formados, inclusive. Se esse conselho entende taxativamente que é desfavorável, então você vai comprometer todos esses estudantes passados. Aqui eu não vou entrar no mérito do que está sendo responsavelmente relatado, mas temos que ter a razoabilidade. Temos que encontrar um caminho aqui para não prejudicar, porque os conselheiros eles têm que ter o olhar do procedimento crítico, analítico, técnico, mas tem que ter o olhar também da razoabilidade do que está acontecendo. Esse curso em Guarapira, ele é do ano de 2013. Se o processo está eivado de falhas, passados 4 anos, a pergunta que a mesa faz é, simplesmente, sendo desfavorável, significa dizer que não haverá a convalidação desse processo e os estudantes estarão desprovidos de um instrumento de legalidade para a manutenção do curso? Só um instante. Estou colocando algumas reflexões aqui para a gente caminhar. Porque o que acontece? Se você for fazer um pente fino aqui, você vai identificar muitas inconsistências em muitos processos antigos, inclusive. E esse aqui é um processo antigo. Ele é de 2013. Aí você pode questionar. Por que esse processo não foi convalidado em tempo? Várias razões. Se você for fazer uma prospecção para identificar as motivações das inconsistências, você vai encontrar várias situações. Você vai encontrar processos que sumiram, você vai encontrar cursos que foram criados com a inexistência da instrumentalização processual, você vai encontrar uma série de fatores aí. Agora, o que a mesa coloca é o seguinte, nós temos que buscar ou não os caminhos para instrumentalizar os processos de modo a não prejudicar todos os processos em andamento. Então, aqui o conselheiro Pedro Henrique, me corrija, Pedro, se eu estou enganado, você está sugerindo a desaprovação e o curso como é que ficaria? O que foi cumprido até agora? Bom, eu sugiro a desaprovação conforme o processo, porque o sentido é o seguinte.
levando em consideração o princípio da irretroatividade da lei, certo? Eu não poderia analisar a luz da, por exemplo, da resolução ad referendum, que eu fiz essa análise porque foi a única base que eu tive para poder fazer essa análise sobre a questão do PPC e tudo mais. Mas, coincidentemente, eu tive a... como é que posso dizer ali? O outro processo que eu vou relatar, ele seguiu os trâmites anteriormente a essa resolução. O processo, fazendo uma breve... o PPC é de 2013, mas o processo é de 2016. É diferente, né? É, e os alunos como ficam? Eu deixo essa questão para a reitoria, junto com a direção geral do campus, né? Que não... assim, o que me compete é a reitoria daquilo que eu estou colocando, né? Então, e cabe ao conselho assumir a responsabilidade ou não sobre isso daí. Uma saída que eu coloco no meu relatório, na minha relatoria, é editar uma nova resolução de referendo que, de fato, regularize a situação enquanto não se é aprovado segundo os trâmites que estão. Essa foi a via que eu encontrei para que não houvesse tanto prejuízo e que seja feito, seja colocado com urgência essa questão do toda a tramitação do projeto, porque não se pode aguardar de 2013, o processo é protocolado em 2016, e aí está. E os alunos, como ficam? Essa pergunta não sou eu que devo responder. Mas você é conselheiro e precisa refletir sobre isso. Você é eu estou refletindo sobre a... Está claro. Pedro. Vamos colocar agora em discussão, não é? Você fez a sua relatoria, a mesa faz uma contextualização que é importante colocar. Já temos Adriano escrito para a gente, e Adriano e Macedo, e teu nome é? Pablo. Então vamos aqui ao tempizagem. Vamos lá, vamos anotar aqui primeiro. Adriano. Eu estou com a solicitação de esclarecimento. Macedo. Voto, por favor. Me permite colocar no prazo. Eu queria que você destacasse quais são os primeiros pontos. Que você percebeu inconsistência no processo, para que você avaliasse esses pontos realmente. Tem relevância a ponto de embargar o processo? Ou se são meramente questões textuais que podem, de algum modo, ser levadas? Você pontuasse quais são as questões? Não, vamos fazer o seguinte: para a gente tentar, vocês me ajudam para a gente tentar. Tem uma discussão interessante e ficar tudo muito claro. Vamos fazer o seguinte: você fez a sua relatoria, está claro aqui o seu posicionamento. Nós temos alguns conselheiros inscritos. Adriano já fez um questionamento. Nós vamos em bloco aqui. Nós temos Adriano, temos Macedo, temos o Pablo, né? Pablo, você é representante de onde? Campos João Pessoa. Aluno, né? Certo. E teve também outra pessoa, Guilherme. Então vamos lá. Macedo, vem cá, Macedo. Bom dia, novamente. Eu acho assim, com todo o respeito, acho que a gente tem que, de fato, respeitar as relatorias, mas assim, no meu entendimento, o olhar do relator e o olhar do conselho, ele tem que ser um olhar técnico, mas também associado a responsabilidade social, né? É evidente que ninguém está aqui para burlar uma norma, né? E garantir, digamos, artificialmente a continuidade e a manutenção de um curso. No meu ponto de vista, e por isso que eu acharia importante a repetição das inconsistências, porque eu acho que... próxima reunião, senhor presidente. Obrigado, Macedo. Agora, Pablo. Nós hoje estamos com a turma de terceiro ano. Temos um déficit gigantesco de professores. O curso de certificações hoje consta com um único engenheiro e um arquiteto. E um geoprocessador. Arquiteto, a qual inclusive está afastado do programa de saúde. Então, esse é o esclarecimento, que eu acho que é interessante. Que a gente tem muito cuidado, acho que passamos aqui hoje sobre uma resolução de criação de curso. A gente tem que cuidar bem que agora haverá esse norteador, porque a gente está. Parece que no passado essa transparência não existia, que era criada ao Léo, e aí hoje o Campus Guarabira, os alunos com certificações, não pagam esse preço. Certo?
Meu questionamento é, de fato, somos conselheiros, recebemos um processo. Por mais aí que vocês tenham essa dúvida, sendo lá de referendo, a gente só tem que aprovar isso? Só isso mesmo, só parece que não. Aí não seria muito só o papel do conselheiro. É, queria parabenizar pela sua relatoria. Agora, uma sugestão: esse documento ele não pode voltar agora, de ausência de tantos documentos que hoje existem. Esse processo em particular não pode voltar para lá, dentro das vistas do nosso parceiro, para que a gente possa complementar esse processo? Eu acho que é isso só que está faltando. Já que naquela época havia só um professor, hoje pelo menos são três. Está certo? Se a gente pode retornar ao canto para que a gente possa complementar isso aí. Obrigado. Gente, vamos aqui ponderar o seguinte. A mesa nunca recomendou, nem recomendará a aprovação irresponsável aqui. Fico muito bem claro isso. Eu professor, muito bem claro. A mesa pondera a seguinte situação. Nós temos, eu peço a atenção de vocês, nós temos uma avaliação analítica que passa pela verificação da instrumentalização da instrução processual, mas passa também, eu não quero um conselheiro aqui só técnico, não. Eu quero um conselheiro, aliás, eu estou falando quero no sentido afetivo. Nós queremos um conselho que tenha a percepção sensível de analisar a situação dos impactos sociais das decisões que são tomadas aqui. Esse conselho aqui não foi aprovado pela comunidade, nem eleito pela comunidade, só para verificar instrumentalização técnica de processo, não. Está para analisar, sim, situações de impacto social na nossa instituição. Nem queremos uma aprovação irresponsável com a instrumentalização precária e nem queremos aqui burocratismos, preciosismos técnicos que coloquem em segundo plano o interesse social da instituição. E fique muito bem claro isso para todos. Então, o que é que a mesa vai encomendar agora? Se vocês forem buscar aqui, vocês vão encontrar outros processos aqui. Nós tínhamos processos que estavam perdidos, inclusive, e foram localizados depois que faltaram, de fato, a instrumentalização. Agora, nós estamos tratando aqui de um curso que está há 3 anos em andamento. Então, nós vamos para a frieza de um procedimento analítico meramente burocrático, com a minutência de peças e de dispositivos, sem considerar todo o interesse lá. Vou responder a sua pergunta, Pablo. Se esse conselho não convalidar, se houve a verificação responsável pelo conselheiro que identificou falhas processuais, esse conselho tem a responsabilidade de sanar essas falhas, mas de buscar uma resolução, porque senão o curso fica ilegalizado. Isso significa dizer que os estudantes não poderão cumprir seu curso. Esse é o papel do conselho, de dizer de forma altiva que falta algumas peças do processo. E dizer, não, o curso matriculou no curso, o Instituto não pôde instrumentalizar o processo, você agora está prejudicado e regressivo dele. É esse o papel? A mesa recomenda razoabilidade. Nós queremos o ideal. Qual é o cenário ideal? O ideal é que a gente tenha processo perfeito, tecnicamente, e que tenha todas as situações sanadas do ponto de vista social. Como esse cenário ideal você não vai encontrar em lugar nenhum da rede, nós temos que ter a razoabilidade e o bom senso de analisar o seguinte: um processo sendo identificado com falhas processuais, vamos sanar essas falhas, vamos buscar os caminhos. Agora, prejudicar os estudantes sob a justificativa de preciosismo técnico, eu acho que isso aí é pernicioso, é nocivo e não foi para isso que a comunidade elegeu esse conselho. O que é que eu vou encaminhar aqui? Nós vamos encaminhar a mesa, nós entendemos. Conselheiro Pedro, está claríssimo o seu relato. A mesa vai encaminhar o seguinte: houve um pedido de vistas feito pelo conselheiro Macedo. Pois não, Adriano? Eu só queria o pedido de esclarecimento que fizesse. Certo, eu vou fazer aqui um pedido de compreensão para vocês. Eu queria você que seja pelo o mais sintético possível, porque a gente está levando quase meia hora em um processo. Você faz esse esclarecimento e depois, como o regimento manda, nós vamos submeter aqui a aprovação do pedido de vista para que a gente possa dar encaminhamento à sequência da análise. Vamos lá, Pedro. Adriano, eu deixar bastante claro. Eu utilizei com base a resolução de referendo. Porém, como eu fui ser relator do próximo processo da criação do curso de segurança do trabalho,
porque ele anterior a essa resolução, certo? Então, o que que acontece? Na minha análise, fica claro que a direção geral ela solicitou a regularização do curso, certo? Porém, ele disse, no memorando encaminhado, ele disse que não tem resolução para autorizar esse curso. É o que ele disse, certo? Só que foi anexada uma resolução a esse processo. Olha que interessante. Então, o que é que acontece? Foram anexados, o que é que tem no processo? PPC de 2013, certo? Uma resolução 133 do CONSUB que autoriza a referência do funcionamento do curso para 30 vagas no turno vespertino, certo? E uma ausência de portaria de comissão, atas de reuniões, estudo de viabilidade de curso, parecer da equipe pedagógica, parecer da DAP, parecer do CEP. Como eu posso ser favorável à aprovação disso? E não é preciosíssimo, né? No meu entendimento, não é. Então, o que é que acontece? Esse é o meu posicionamento. E coloco recomendações na minha relatoria. Onde coloco, é necessário, já que é 2013, não é possível que não tenha um processo de 2013 com esse PPC. Porque o processo protocolado, como falei, é de julho, 19 de julho de 2016. Como posso? Então, o que é que acontece? Pelo funcionamento do curso, eu não sei, o professor Nicasso me esclarece, pode um curso autorizado com uma resolução de referendo aumentar o quantitativo de vagas e alterar o turno? Então, de toda forma, independente da gente aprovar ou não, ou validar ou não, está legal, ou não. Já que o curso foi submetido ao PSCT com 40 vagas. Certo? Então, assim, eu coloco parecer desfavorável, claro, só a favor. Se puder, como o professor Marcelo colocou, vamos atrás, ver se encontramos um processo de 2013, tentar juntar documentos, colocar. Claro, mas eu não sou a favor que aprove dessa forma e depois vá atrás dos documentos. Eu não sou a favor. Mas somos vários relatores hoje, então, vários conselheiros. Então, a decisão é conjunta. Certo. Ok? Podemos encaminhar? Eu agradeço a você, Pedro. É importante que venha esses processos para a gente tentar encaminhar. Veja, o que é que diz o regimento pontual do processo desse tipo de vista? Então, a gente submete a apreciação do pleno. Houve um pedido de vista feito pelo professor Macedo. Nós submetemos aqui, considerando tudo o que foi discutido, a aprovação desse conselho. Os conselheiros que são aprováveis à concessão de vista solicitada pelo conselheiro Macedo se manifesta levantando o braço. Muito bem, então, aprovado o pedido de vistas. Esse processo será colocado para vista do professor Macedo e, gente, uma situação como essa, qual é a recomendação? O que é que deve ser feito? Vamos lá com muita tranquilidade. Eu parto aqui do pressuposto seguinte, viu, Pedro? Todos nós aqui temos um olhar convergente de fazer o melhor para o Instituto. Nós queremos instrumentalizar os processos corretamente, mas temos que ter a responsabilidade de compatibilizar a instrumentalização processual com a primazia do interesse público. A primazia do interesse público. Aqui, novamente, eu assinalo para vocês. Não vou estar atirando pedras em gestões passadas. O que eu posso colocar é que há, de fato, processos antigos que precisam ser revisitados. Agora, Pablo colocou um questionamento que é fulcral para direcionar as nossas ações. Ele perguntou, como é que ficam os estudantes lá no campus de Guarabira? Simplesmente nós diremos para eles, olha, o processo estava todo errado, vocês agora podem procurar outra instituição. É assim que nós faríamos? Jamais. Também nós aprovaríamos de forma irresponsável? Jamais. O que é que deve ser feito? Pedido de vista, Macedo buscará os mecanismos para instruir o processo. A gente emite uma nova resolução para convalidar, de modo que não haja descontinuidade e não haja prejuízos ao interesse dos estudantes. Tá certo? Muito bem. Então, obrigado ao conselheiro
Pedro, nós tínhamos dado um outro processo sobre a sua relatoria. O próximo processo trata da autorização do curso técnico em segurança do trabalho do Campos Patos. O processo ele foi encaminhado no dia 14 de julho de 2015, né? Não, anterior. Deixa eu pegar aqui. É, o processo 23, são dois processos, na verdade. Nesse caso, começou um trâmite lá no Campos Patos, e em seguida teve uma pausa, né, aproximadamente de um ano, e depois foi retomado pela PLE. Esse processo do Campos Patos, com PPC completo, contendo todos os documentos e tudo mais que foi iniciado em 2015, foi apensado ao processo da PLE que estamos agora, que estou agora para relatar a vocês, certo? Então, o processo, ele contém o seguinte documento: portaria, portaria da comissão pelo DGFPB Patos, ata de reuniões, parecer números 003/2015 da COPAI, resolução do Conselho Diretor aprovando, né, esse PPC, né, esse curso, solicitação por parte da Pró-Reitoria de Ensino para autorização ali referente, junto com uma resolução que foi colocada em 2015 pelo Consuper, parecer técnico da DAP, parecer da PRE, parecer do CEP, despacho para o Consuper para aprovação e, né, o termo de juntada para compensação, como eu coloquei anteriormente. O processo voltou a tramitar agora em 15 de julho de 2015, certo? Bom, na minha análise, considerando o capítulo 1 da resolução de referendo 01/2017 do Consuper, observa-se a ausência do estudo de viabilidade do curso, que de certo modo prejudica a emissão de parecer favorável à autorização do funcionamento do curso técnico. Contudo, recordo que a resolução de referenda postergou toda a documentação contida ao processo em questão. Considerando que a regra geral nos orienta a irretroatividade da lei, que analisar os pareceres, ficou bastante claro que o PPC do curso técnico em segurança do trabalho integrado no ensino médio do IFPB Campus Patos está em conformidade com a legislação vigente, emito parecer favorável à autorização de funcionamento do curso técnico em segurança do trabalho integrado no ensino médio do IFPB Campus Patos, bem como a aprovação do seu respectivo PPC. Esse é o meu parecer. Obrigado, conselheiro Pedro. Bom, em regime, então, de discussão desse processo, então, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato apresentado pelo conselheiro Pedro Henrique, se manifestem levantando o braço. Aprovado, obrigado. Abstenções? Votos em contrário? Então, aprovado. Obrigado, Pedro. Vamos agora convocar o conselheiro Guilherme Avelar Regis. Relatará sobre o processo 23.381.009.745.2016.78, cujo objeto é a resolução número 30/11/2016, que dispõe sobre desvinculação da coordenação de contabilidade da Diretoria de Finanças da Pró-Reitoria da Administração e Finanças. Senhor presidente, senhores conselheiros, o nosso processo diz respeito a uma metodologia operacional da Pró-Reitoria de Administração e Finanças, onde atende uma reivindicação da Diretoria de Finanças e Contabilidade, solicitando a separação, a desvinculação da operação financeira da contabilidade e conformidade. Então, nós temos aqui uma solicitação desta Diretoria de Finanças e Contabilidade, um de acordo do pró-reitor, um de acordo do reitor, elaborando uma resolução, a resolução lá de referendo número 30, de novembro de 2016. Gente, o nosso voto é favorável, tendo em vista que quem faz a operação financeira não pode fazer a conformidade. Caso contrário, ele está fazendo a conformidade e algo que ele fez. Então, a solicitação do diretor de finanças, o senhor Marcelo Pereira, é que a nova coordenação, a coordenação de contabilidade,
seja ligada diretamente à pró-reitoria e assuma também a conformidade, para que quem faz a conformidade na pró-reitoria da administração e finanças não seja ligado a quem faz a execução financeira. Então, ele está separado, tá certo? Nosso voto é favorável e ficamos aí à disposição. Muito bem, então, em discussão, processo, em votação, os conselheiros que se manifestam favoráveis à relatoria e se manifestem levantando o braço. Obrigado, aprovado, abstenções, votos em contrário, aprovado. Convocamos o conselheiro Ravi Guedes Maia, que versará sobre o processo de 370.3324 de 4 de agosto de 2014, cujo objeto é a resolução 155/2015, que dispõe sobre a autorização do funcionamento do curso de licenciatura em ciências biológicas do campo de Cabedelo. Com a palavra para o conselheiro Ravi. Bom dia a todos, eu vou ser bem objetivo aqui. A solicitante foi Ana Lígia Chaves Silva, do campo de Cabedelo. Minha relatoria sobre a autorização de funcionamento e aprovação do PC do curso de Ciências Biológicas. Minha única ressalva é que na portaria de abertura usaram o termo do curso um pouco diferenciado do abordado no restante do documento, que foi aprovação do curso de licenciatura em Biologia, e o restante do documento está em Ciências Biológicas, mas isso não mexe no método de todo o projeto. O projeto de abertura está adequado à nova norma, obedeceu todo o trâmite do regulamento de criação, alteração e extinção do curso, como relatado por Rafael Abdalceiro, e ele também está adequado ao regulamento didático superior criado recentemente. Então, meu voto é favorável à criação e autorização do curso, e sendo meu objetivo é isso, para a minha relatoria. Obrigado ao conselheiro Ravi. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à relatoria se manifestem levantando o braço. Obrigado, aprovado. Abstenções, votos em contrário, aprovado. Conselheiro José Nivaldo, obrigado, Ravi. José Nivaldo Barbosa de Souza, versará sobre o processo de 3168 de 1 de 12 de 2015, cujo objeto é a resolução 226/2015. Diversas sobre a reformulação do TPC do curso superior tecnólogo Celso e Trabalho do Campos de Barros. Com a palavra, o conselheiro José Nivaldo. Bom dia, senhoras e senhores. Quando esse processo chegou nas minhas mãos, fiquei muito feliz porque, além de ser técnico de trabalho, eu também sou tecnólogo de Celso e Trabalho. E fiquei feliz, né, do Pedro, na questão do curso técnico de trabalho, porque eu sou presidente do sindicato dos técnicos de trabalho da Paraíba. Então, fiquei feliz por ter recebido esse processo aqui. O interessado é a coordenação do curso superior de tecnologia e ciência do trabalho, no campus de Patos. Assunto, atualização do projeto pedagógico do curso superior de tecnologia e ciência do trabalho, no campus de Patos. Processo, protocolo já foi dito pelo senhor presidente. Escolha, a diretoria de desenvolvimento e ensino do campus de Patos, a diretoria de articulação pedagógica e a diretoria de ensino superior emitem parecer conjunto sobre a atualização do projeto pedagógico do curso superior de tecnologia e ciência do trabalho, considerando a necessidade de adequação do plano pedagógico em consonância com o instrumento de avaliação de cursos de graduação presencial e à distância. O MEC, considerando o parecer técnico pedagógico do número 016/2016 do DAR, TS, Pré e FPB, e aprovado por unanimidade no Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão do SEB, do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia da Paraíba, que afirma em ato conclusivo que o PPC, o Curso Superior de Tecnologia e Ciências do Trabalho, contempla os elementos constitutivos para a composição de projeto pedagógico em consonância com os critérios estabelecidos na avaliação de cursos de graduação. O voto do relator. Tendo em vista a importância do curso superior de tecnologia e ciência do trabalho para a sociedade brasileira em favor da prevenção e proteção ao trabalhador em relação aos acidentes e doenças que ocorrem no processo laboral, sou favorável à atualização do projeto pedagógico do curso do campus de Patos, tendo em vista as melhorias e adequações necessárias para a formação de tal profissional.
João Pessoa, 20 de março de 2017, só quebrando o protocolo, lembrando que o Brasil ainda é campeão mundial em acidente de trabalho e adoecimento ocupacional. Obrigado. Obrigado ao conselheiro José Nivaldo. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à relatoria que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções. Votos de contrário. Então, aprovado. Convocamos agora a conselheira Regina Célia Araújo Negreiros. Relatará o processo de 3381-00-2101 de 15-3816, cujo objeto é a resolução 032-2016. E dispõe sobre a aprovação dos procedimentos gerais a serem adotados na realização das atividades de campo dos cursos ofertados no âmbito do IFPB. Com a palavra, a relatora Regina Célia. Bom dia, bom dia a todos. Bom dia mesmo. Teve início a implementação legal do processo, que vem transcorrendo desde março de 2016. Que é passado por instâncias de alunos com o CEP e agora de ensino, observando-se já a necessidade de modificações, seguidas de devidas recomendações e orientações, através da realização dos ajustes necessários, voto pela aprovação do referido processo. Obrigada, conselheira. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros se posicionam favoráveis à relatoria que se manifesta levantando o braço. Obrigado. Abstenções. Votos em contrário. Aprovado. Muito obrigado, conselheira. Convocamos o conselheiro Adri Eduardo Lucena, que prestará seu processo no 3381-002999. 13/2016, cujo objeto é a resolução 8/2016, dispõe sobre regulamento de admissão de discentes por meio de reingresso, reopção de curso, transferência interinstitucional e ingresso de graduados através do processo seletivo especial e da outras providências. Com a palavra, o relator, o conselheiro Armin Duarte do Centro. Bom dia a todos. Eu gostaria de fazer uma observação. O processo, ele foi interessado, na verdade, para a reitoria do ensino. E eu acho que todos têm conhecimento desse processo seletivo especial, que na verdade é uma ferramenta interessante devido às vagas, né, remanescentes aí da desistência, enfim. Eu acho que todos os campi devem sofrer um pouco com isso. Da data de entrada do processo até hoje, esse processo teve início em abril de 2016. Ele, quando chegou ao CEP, ele chegou a conselheiro Austin César, ele recebeu algumas emendas, na verdade 27 emendas, e todas elas, depois de terem sido retornadas para a comissão que estava elaborando, foram todas realizadas essas modificações e chegou a nós, né? Então, analisando, depois de terem todas essas emendas, inclusive julgadas pertinentes, né? Meu voto é favorável à aprovação dessa minuta de regulamentação. Obrigado ao conselheiro Adri. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à relatoria que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções. Votos em contrário. Aprovado. Convocamos o conselheiro Adriano, considerando que o conselheiro geral Andrade Domênico está ausente, aberto ao justificativo, convocamos o conselheiro Adriano Ferreira de Melo, que versará sobre a constituição do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas do IFPB. Com a palavra, o conselheiro Adriano Ferreira de Melo. Objetivando a implantação do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros Indígenas, NEAC,
do âmbito do IFPB. Mas uma leitura que se trata do voto do IFPB é um objetivo histórico. No referente processo, protocolado em 11 de outubro de 2016, o relator do Recursinho solicita a análise e revisão da portaria ato referente de 17 de outubro do mesmo ano, que dispõe sobre a aprovação e regulamento do núcleo de estudos afro-brasileiros indígenas NEAD do IFPB. O NEAD foi originalmente concebido para atuar de forma integrada no ensino, a pesquisa e a extensão, atuando na formulação, articulação e apoio a atividades que contemplam temáticas inerentes às populações afro-brasileiras e indígenas. Seus objetivos dialogam amplamente com as demandas contemporâneas e consideram a complexidade de um contexto histórico marcado pela exclusão e violência, sobretudo pela juventude negra e as minorias étnicas. A iniciativa também possibilita a implantação das leis 10.689 de 2003 e 11.645 de 2008, que versam sobre a obrigatoriedade da inclusão dessa temática no currículo oficial da rede de ensino. O meu voto, portanto, a matéria em análise, com relação ao voto, inclui-se no âmbito das competências colegiadas e se apresenta em plena consonância com os interesses da sociedade de gestão pública. Ao mesmo tempo, a criação do NEAD representa um significativo avanço na busca da educação pública efetivamente inclusiva e democrática. Nosso voto é pela aprovação do referido texto. Obrigado ao conselheiro Adriano. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à relatoria e se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções. Votos em contrário. Aprovado. Muito obrigado, Adriano. O último processo de convalidação, nós convocamos a conselheira Daniela Cristina Rodrigues Marcos, do Canto 36 Isabel, que tratará do processo versando sobre autorização e funcionamento do curso de bacharelado em engenharia da computação do campus de Campina Grande, bem como aprovação do PPC. Com a palavra, a relatora Daniela Cristina. Bom dia a todos, ao presidente desse conselho. Como já foi relatado, esse processo trata da autorização de funcionamento e aprovação do PPC do curso de bacharelado de engenharia da computação ofertado pelo campus de Campina Grande. Bem, no dia 8 de outubro de 2015, esse processo foi protocolado, certo? E ele é originário da resolução, ele foi protocolado em virtude da resolução de número 12 do Conselho Diretor do Campus, que recomenda a aprovação pelo Consuper do curso, bem como a aprovação também do PPC. A resolução do Conselho Diretor foi proveniente de uma série de atos anteriores, como análise de técnica pedagógica da coordenação, a coordenação de... não lembro como é na Campina Grande, a coordenação pedagógica de lá. Então, teve análise técnicas antes da aprovação dessa resolução pelo Conselho Diretor. Após a aprovação pelo Conselho Diretor, o processo foi direcionado à Diretoria de Ensino Superior, que analisou o processo e viu que ele precisaria de algumas alterações para que só assim atendesse a alguns preceitos legais e normativos. O processo retornou para o campus de Campina Grande, foi realizado esses ajustes e a diretoria novamente de ensino superior recomendou que o Conselho Superior aprovasse ad referendo em virtude do diminuto tempo para inserção no EMEC e a oferta de turmas no período 2016.1 pelo SISU. Feito isso, além disso, o campus se comprometeu em alterar algumas questões do PPC que foram também sugeridas pela diretoria. Feito tudo isso, o campus foi aprovada a resolução, referendo aqui a 224, resolução esta que está sendo objeto de discussão nesse momento. Com o curso em funcionamento, começou a ser discutida a questão do PPC, a aprovação do PPC. Então, após o campus de Campina Grande, mandou a versão final do PPC, que está no processo, nas folhas de 422 a 789. Após
encaminhar a versão final do PPC, ela foi aprovada pela Diretoria de Articulação Pedagógica, parecer constante nas folhas 790 e 792, pela Diretoria de Educação Superior, parecer constante nas folhas 794 do processo, bem como a Pró-Reitoria de Ensino emitiu também um parecer favorável, bem como o CEP, na sua 17ª reunião ordinária, emitiu um parecer favorável e encaminhou para o Consulper. Então, com base em tudo isso que eu falei, esta relatora, ela emite um parecer favorável para a aprovação do curso de Engenharia da Computação e aprovação do PPC, convalidando deste modo a resolução 224. Obrigado, conselheiro Daniele. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros se manifestam favoráveis à relatoria, se manifestam levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Votos em contrário, então aprovado. Obrigado, conselheiro Daniele. Gente, na sequência, nós temos vários processos análogos que dizem respeito à homologação de estágios probatórios de servidores do Instituto Federal da Paraíba. São vários servidores e todos os processos que têm um objeto similar, mesmo objeto, no caso, estágio probatório, nós colocamos sob a relatoria do conselheiro Guilherme Avelar Regis, que está sendo convocado para fazer essa relatoria sobre esses processos. Nós recomendamos, professor, a exemplo que aconteceu na relatoria do Rafael, que foi Rafael primeiro, a gente recomenda primeiro a nossa recomendação, né? Para que não, a gente não tome muito tempo, se for o caso, você fica à vontade. Mas a nossa recomendação é ser feita a leitura nominal de servidor por servidor e, se puder, ter uma síntese que seria interessante. Eu vim, professor, preparado para ler isso aqui. Senhor, não quer que eu leia, tudo bem, mas seria ideal que a gente lesse. Bom, gente, o estágio probatório é um instrumento, né, tem dentro dele um instrumento de avaliação do servidor. Tá? Está na Constituição Federal e está no Regimento Jurídico Único. Regime Jurídico Único é Lei 8.112, que rege a nossa vida profissional. O estágio probatório a que me refiro é referente aos técnicos administrativos, onde eles passam por uma avaliação no 12º mês, no 24º e no 32º mês, no início de suas carreiras, avaliado por coordenadores, chefes de departamento, diretores, diretores gerais, pró-reitores e reitor. E o que é que nós avaliamos nesses servidores? 5 itens são avaliados em 3 etapas: assiduidade, disciplina, capacidade iniciativa, produtividade e responsabilidade. Esses itens possuem vários sub-itens que recebem a nota de 1 a 5. E no final, no 32º mês, se pega as 3 avaliações e se tira uma média ponderada, onde cada avaliação tem um peso diferenciado. O servidor que no final das 3 avaliações tiver média 5, é considerado plenamente satisfatório. Entre 4 e 4,9, muito satisfatório. Entre 3 e 3,9, satisfatório. Até aí está garantido a efetividade do servidor. Quem tirar a nota de 2 a 2,9 abaixo, certo? Vai passar por recomendações ou até mesmo se afastar do serviço. Bom, não cabe a nós, relatores, fazer uma avaliação ponto a ponto, até porque nós não conhecemos esses servidores. O que é que eu fiz? Eu fiz uma avaliação da metodologia
se todos forem seguidos os trâmites que a lei exige, tá? E todos, professor Ricardo, dos 39 processos, tem uma curiosidade: dois servidores obtiveram nota 5 fechada, equivalendo a 5% dos servidores avaliados. 36 servidores obtiveram acima de 4 e abaixo de 5, com 93%, e apenas um servidor obteve 3,7 de nota, apenas uma nota abaixo de 4. Esse é um instrumento de avaliação, é um instrumento de efetivação dos servidores, e nós estamos vendo aqui que a nota dos nossos servidores foram muito bem avaliados, né? Cabe a nós, servidores, coordenadores, diretores, sabemos se nós realmente estamos fazendo a avaliação. Se a gente parar, nós podemos estar jogando fora um instrumento de avaliação dos nossos servidores. Eu acho que isso precisa de uma discussão mais séria sobre esta avaliação que nós estamos fazendo dos nossos servidores. Bom, como nossos servidores todos seguiram os ritos estabelecidos pela legislação, eu só tenho a sugerir a votar favorável à aprovação, deixando esse alerta que nós precisamos ter cuidado com esse instrumento, senão ele amanhã se transformará num instrumento contra os servidores. Vai fazer a leitura dos nomes? Não, não, não. Tem 39, se quiser eu faço. Ana Karine, na sequência, Ana Karine da Costa Gonçalves, João Paulo Santos de Oliveira, Tiago da Silva Lopes Valentino. Ele é, não tem campos, não, né? De cada um. Não, eu teria que abrir o processo. Tudo bem, então. Continue. Fábio Leal de Araújo, Paula Francinete Moreira Abrantes, Sueli de Fátima Alencar, Laércio Franca Bezerra, José Anne de Araújo Oliveira, Danilo Duarte Tagino, Suélio Fernandes Carolino, Enéas Fábio Farias Neves, Adriana de França Gundim, Maria Amélia Pereira Gomes, Ilha Raquel Borges, Stephanie Almeida Barros, essa é Barbosa, essa. Maria Elisiana Pereira, Regina Araújo, Cleitiele Albuquerque e Lacerda, Jonathan Wellington da Silva, Gabriel Gutierrez Pereira, Ana Carla Silva, Augusto César Sérgio Dutra, Felipe Pereira Ferreira, Denise Michele Lino, Luciana Ferreira, Cíntia Barbosa, Mônica Almeida, Daniel Costa, Daniela Florencio, Cristian Batista, Anselmo de Vasconcelos Cavalcante, Haron Maia Guedes, Rafael Medeiros, Márcio Aparecido, Jordana Silva de Souza Carvalho, Maria Gabriele, Sara Tavares Cortez, Maria Denise Pereira, Meire Ângela Ramos, José de Souza Júnior. Obrigado ao conselheiro Guilherme. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à relatoria se manifestam levantando o braço. Obrigado. Abstenções. Votos em contrário. Então, aprovado. Obrigado ao conselheiro Guilherme. Agora passemos ao último bloco da nossa reunião, que é apreciação com vistas à aprovação dos demais processos. Gente, olha pessoal, estamos chegando bem pertinho, aqui graças ao trabalho de vocês todos, estamos pertinho de esgotar essa pauta represada. Eu digo pertinho porque tivemos, não é, o caso lá do processo do Fechini, tivemos um processo com o Pedro Relator, com bastante responsabilidade, acho que abre espaço para a gente otimizar essas discussões sobre esses processos mais antigos. Houve o caso lá do Geraldo, do Meio, pelo Porto Vinho, então são situações pontuais. Estamos esgotando e agora, praticamente nas próximas reuniões, nós estaremos discutindo apenas resoluções atualizadas. Isso é muito positivo. Vamos tentar avançar aqui agora, chegando nesse bloco dos processos atualizados. O primeiro processo seria de Geraldo Lumeiro, que já está justificada a sua ausência.
nós convocamos o conselheiro Wilson Lacerda Brasileiro Júnior, do Campos Monteiro, que versará sobre o processo que dispõe sobre a política de promoção à saúde e qualidade de vida do trabalho do IFPB. E também outro processo que Wilson relatará dispõe sobre a reformulação do PPC do curso técnico integrado em mineração do campo de Campina Grande. Com a palavra, o conselheiro Wilson Lacerda. E com as referências que fundamentaram a sua elaboração.
isso é notável no contexto que foi produzido. Entretanto, destaco alguns pontos, como por exemplo, a maneira como algumas palavras foram redigidas, que de repente poderia comprometer o entendimento, caso o texto original fosse publicado. E aí eu posso destacar, se os presentes quiserem observar essas palavras, algumas palavras como, vou ler na íntegra, Pinheibius, Publeio, então são Pilogea, Soial, Herera. Então acho que foram, na forma da redação, acredito que às vezes, até uma questão de computador mesmo, pode de repente alterar alguma formatação e que poderia ser revisto na hora da publicação do texto final para que não saísse com essa mesma problemática. Então foi uma atenção que eu elenquei aqui. Algumas outras sugestões, que fosse incluído também, deixa eu encontrar aqui, incluir no artigo 2º da minuta da resolução, um inciso que garanta o fortalecimento das ações voltadas à educação e saúde, à prevenção dos riscos, agravos e danos à saúde dos servidores e colaboradores do IFPB. Eu considero que a prevenção, ela é a estratégia mais eficiente nesse processo de promoção de saúde. E partindo do princípio que nós estamos numa instituição de educação, eu acho que nada melhor do que a gente, inclusive, fortalecer os nossos próprios instrumentos, essa política de educação e saúde para os nossos servidores, que de repente podem promover essa questão de saúde da instituição. Além disso, uma outra sugestão seria incluir um inciso que estimulasse a busca e posterior intervenção dos fatores de risco para o adoecimento dos servidores, propondo a adoção de intervenções que levam à transformação da realidade. Todas essas sugestões também são baseadas em documentos. Existe, inclusive, uma resolução a nível da ENPOD, com algumas orientações a respeito, e eu verifiquei que isso tem sido uma preocupação lá e que podemos inserir aqui também nesse documento da instituição. Além disso, avaliar a possibilidade de redigir com mais clareza o texto do inciso 2 do artigo 2º. Eu coloquei um exemplo aqui de como essa redação poderia ficar. Estimular no outro IFPB a criação de ambientes de trabalho seguros e saudáveis, livres de assédios e violências. Além disso, no capítulo que trata do financiamento da política, ele apresenta uma destinação de R$50 mil, e esse recurso seria originário da Pró-Reitoria de Administração e Finanças. Entretanto, eu não verifiquei nenhum parecer anexo ao processo dessa Pró-Reitoria, e eu acho que de repente seria interessante também a Pró-Reitoria dar a ciência de que esse recurso seria destinado. Eu não sei se a proposta desse quantitativo de recurso já veio da própria comissão que montou a proposta, como foi o diálogo, então achei válido que de repente tivesse esse parecer da Pró-Reitoria de Administração, já que demanda o envolvimento de recursos nessa área. Além disso, também, só outra sugestão, é que o processo de gestão dessa política, ele ficou a cargo do Departamento Desenvolvimento de Pessoas, da DGEP, e das coordenações a nível de buscando. E aí eu acho que poderia ter a colaboração desse processo também dos setores da saúde, dos respectivos campos, já que tem profissionais da área e que eles podem colaborar nessa política de promoção à saúde e à qualidade de vida. Diante desses pontos que foram destacados aqui, a proposta seria, na verdade, que o processo tivesse algumas emendas e fosse, inclusive, encaminhado para o departamento para promover essa discussão, que a posterior nós fizéssemos a sua aprovação. Então, coloco para a discussão. Obrigado, Wilson. Gente, o professor Wilson, ele é lá do Campos de Monte
carteira, que é da área de saúde, que é formação para odontologia, assim como o Rodrigo. Nós procuramos, na medida do possível, fazer um enquadramento do processo, um objeto do processo, é o perfil do servidor, para facilitar. Isso não foi possível, porque, na verdade, o Instituto ele tem um escopo muito plural, muito diversificado em temáticas, né? E nós temos os nossos conselheiros, que são de várias formações. A gente procura enquadrar essa relatoria ao perfil do servidor. O Sr. Wilson tem um perfil que está enquadrado devidamente nessa área de saúde, daí a razão para que nós colocássemos a relatoria sob a sua responsabilidade, é um olhar bastante qualificado. Né? Então, o professor Wilson fez uma explicitação de alguns adendos que podem, de acordo com o seu olhar, enriquecer a proposta que foi formulada lá pela DGEP para estabelecer a política de promoção à saúde e qualidade de vida no trabalho do Instituto Federal. A gente submete ao pleno o seguinte, Wilson sugere que essas recomendações elas sejam observadas, né? E que a posteriori esse processo seja recolocado em pauta para nova discussão. Não é isso? Tudo bem. Então nós vamos aqui, esse é um assunto que realmente requer bastante cuidado, aliás, todas as matérias. Todavia nós tivemos aqui algumas contribuições importantes. Então nós vamos colocar em discussão, né, para darmos encaminhamento à proposta do professor Wilson. Então, em discussão. Conselheiro Guilherme. Conselheiro, quem fala? Eu confesso que não li muito sobre o processo. Agora, sendo também da área de saúde, sou engenheiro de segurança, né? Certo? E eu acho que o processo precisa ser melhor discutido e até tirado dele algumas amarras. Quando eu coloco no artigo 16 que a reitoria destinará 50 mil para quê? Para este ano? Para o outro ano, esse dinheiro vai se acabando, né? Então, se nós vamos fazer uma resolução, a gente tem que colocar: a reitoria destinará recursos suficientes para os programas e tal, né? Porque se você amarra 50 mil, daqui a 5 anos essa resolução diluiu-se, tá? Eu acho que, Wilson, ela precisa de uma discussão mais ampla, tá? Eu ia pedir vista, mas você já está pedindo para que ela seja discutida a posteriori e retorne para aqui, certo? Eu fico contemplado com a sua posição. Conselheiro Nivaldo, José Nivaldo. Eu acho que eu sou até aqui sorrindo, porque quem fala saúde e segurança do trabalho 24 horas, gente, sabe disso. Eu fico muito feliz por essa situação, viu, meu presidente? Porque a gente sabe que, como já foi falado aqui, ainda tem um adoecimento ocupacional muito grande. E essa qualidade de vida, quando quem fala de saúde, a prevenção ainda é o melhor caminho. Nós da Paraíba aqui fomos pioneiros na questão de outubro rosa e novembro azul. E nós temos aqui na Paraíba o abril verde. Porque é o mês da prevenção dos acidentes de trabalho e do adoecimento ocupacional. Dia 7 de abril é o Dia Mundial da Saúde. E dia 28 de abril é o Dia Mundial em Memória das Vítimas de Acidente de Trabalho. Quando a gente fala acidente de trabalho, não é só a questão do choque elétrico, que é de altura, é o adoecimento que leva ao óbito. Eu acho que é uma discussão muito boa, dar parabéns a essa propositura, e eu acho que deve mastigar mais aí. Eu acho que o FPB vai dar um exemplo de qualidade de vida servidores. Muito boa. Quem fala de engenharia, quem fala de segurança de trabalho, a gente ama isso 24 horas. Obrigado pela sua participação. Muito bem, obrigado. Nivaldo, mais algum conselheiro que gostaria de comentar sobre essa matéria? Não. Então, a mesa vai encaminhar o seguinte. A mesa encaminha ao pleno o acatamento da proposta do conselheiro Wilson na seguinte perspectiva.
Nós sugerimos, em acatamento à sugestão do conselheiro, que o processo permaneça com o conselheiro Filson. Aí a mesa solicita, Filson, que você nos ajude a diligenciar, junto aos setores competentes que você elencou, baixando propriedade, no sentido de prover as sugestões que você aponta, né? E que, a posteriori, em outro momento, nós recoloquemos em pauta o processo já devidamente provido e instrumentalizado com as diligências que você poderá fazer junto aos setores competentes, e aí, recolocando em pauta, a gente novamente coloca aqui em discussão. Tá certo? Pode ser assim, gente? Pode ser? Tá certo, Wilson? Então, acatada a tua sugestão, não está aprovado. O que está aprovado é o processo permanecerá com o conselheiro, que diligenciará junto aos setores competentes para coletar informações e sanar e promover as correções e o enriquecimento que ele sugere. E mais adiante, quando o processo estiver contemplado com essas sugestões, nós o recolocaremos em pauta para discussão e aprovação. Tá bom, Wilson? Sim. Agradeço ao magnífico reitor por acatar essa ideia e aos demais conselheiros, né, que também acompanharam aqui e fizeram a sua colaboração. Então, coloco à disposição, estou com o relatório que foi produzido e, como eu falei, destaco a importância da gente depois poder sim aprovar aqui essa política que vai ser tão importante para os servidores do IFPB. Muito bem, professor Wilson, muito obrigado. Então, gente, será uma oportunidade de mais adiante a gente aprovar um instrumento normativo importantíssimo de fixação das políticas de saúde pública e de segurança aqui do trabalho aqui no Instituto Federal da Paraíba. Muito bem, obrigado ao professor Wilson. Nós convocamos, já está justificada a ausência do professor Francisco Festinho, portanto, os processos T e E ficarão para outro momento. Convocamos agora o conselheiro Rodrigo Falcão Carvalho Porto de Freitas, que relatará dois processos. Primeiro, dispondo sobre a aprovação do regimento interno do Hospital Veterinário do Instituto Federal da Paraíba com Souza, e o segundo sobre a reformulação do PPC do curso técnico subsequente em mineração de Campina Grande. Com a palavra, o conselheiro Rodrigo Falcão. Mais uma vez, bom dia, senhores conselheiros, bom dia, senhor presidente. A exemplo do colega Wilson, gostaria de ter também a inversão da pauta, aqui ó, mudar um pouco a ordem da sequência aqui, iniciando pelo processo interessado pelo professor Vanderberg Bismarck Colasso de Lima, que o assunto é solicitação de reforma do PPC do curso subsequente de mineração. Né? Esclarecendo aqui, talvez tenha tido o PPC estava meio misturado para ter um pouco de dúvida aqui com o Jordano durante a semana, mas eu recebi, no caso, a solicitação da reforma do curso subsequente de mineração, e é esse aqui que a gente vai se ater agora. O processo em questão trata da solicitação de reforma do PPC do curso subsequente de mineração do IFPB Campos Campina Grande. O trâmite processual iniciou-se em agosto de 2014, sendo precedido pela criação, ainda em 2012, da Comissão de Revisão do Projeto Pedagógico do curso supracitado, aparentemente sem apresentar com conclusão, quando foi recriada uma nova comissão em agosto de 2014 para a mesma finalidade. Consta um anexo aos processos, portarias de criação da comissão, a ata da 4ª reunião extraordinária, que foi aprovada ao PCC pela comissão. A matriz curricular vigente à época e a matriz curricular proposta, o pedido de autorização da mudança de matriz encaminhada à direção de ensino do campus, o parecer da coordenação pedagógica do campus, uma resolução referente ao presidente do conselho diretor do campus, a convalidação pelo conselho dessa resolução de referência, o despacho despacho do presidente do conselho superior, a pró-reitoria de ensino, o memorando da Direção de Educação Profissional, a DEP, e da Direção de Articulação Pedagógica, a DAP. Está anexo também o Plano Pedagógico do Curso, o parecer conjunto da DAP e da DEP, o encaminhamento ao CEP, o parecer do CEP e o despacho para aquele curso. Análise do parecer.
tendo em vista a constituição de comissão para a revisão do projeto pedagógico do curso de segunda federação, objetivando a unificação dos PPCs de todos os campos para cursos similares, e que o referido processo for apreciado pelas diversas instâncias administrativas, sendo analisado e aprovado, ainda com registro de que o mesmo se adequa às diretrizes de educação profissional e técnica e de ensino médio, dadas as resoluções do CNE do CEP, em 6 de 2012, bem como está de acordo com o Catálogo Nacional do Curso de Nível Médio, expedido pela resolução CNSL número 1 de 2014, aliado ao fato que o respeito geral define a Diretoria de Educação Profissional competente para coordenar a reformulação de cursos em seu âmbito de atuação e ainda a Diretoria de Articulação Pedagógica competente para colaborar com os processos decisórios relativos à alteração e atualização dos PPCs, e tendo em vista que a DAPADEP pronunciados conjuntamente no processo favoravelmente à aprovação do PPC, do curso do Secretário de Federação de Educação Pina Grande, e ainda que a nova matriz curricular já é ofertada desde o primeiro semestre de 2013, sem que tenha havido qualquer manifestação contrária à sua utilização, encaminhamos o parecer favorável ao processo interno. Obrigado ao conselheiro Rodrigo. Em discussão. Em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria se manifestem levantando o braço. Muito obrigado. Abstenções? Então, aprovado. Votos em contrário também não. Aprovado no próximo processo sobre a relatoria do conselheiro Rodrigo. Então, em sequência, nós temos o parecer aqui do processo interessado professor Adílio Santos de Azevedo. Ele solicita a aprovação do regime interno do Hospital Veterinário do Souza. O processo trata da aprovação do regime interno do Hospital Veterinário Campos Souza, Unidade de São Gonçalo. O processo iniciou-se em novembro de 2014, tendo anexo dos documentos de encaminhamento da proposta ao gabinete da reitoria. O despacho da Secretaria dos Órgãos Colegiados encaminhando a proposta para a análise jurídica da Procuradoria Federal, recomendações por parte da Procuradoria Federal, a minuta do regimento interno do Hospital Veterinário Campos Souza, reeditado conforme as recomendações exaradas pela Procuradoria, despacho da Secretaria encaminhando, Secretaria dos Órgãos Colegiados encaminhando o texto, retificado para nova análise da Procuradoria e aprovação pela Procuradoria das modificações sugeridas. O despacho da Direção-Geral do Campos de Souza para análise do Conselho Diretor do Recreio do Campos e o encaminhamento pela Direção-Geral do Campos Souza para a Secretaria do Consumo, com justificativa para não apreciação por parte do Conselho Diretor do Campos. Análise parecida. O regime interno do Hospital Veterinário do IFP Campos Souza, Unidade de São Gonçalo, constitui-se a importante referencial disciplinador dos objetivos do ordenamento administrativo e organizacional deste equipamento, vital ao desempenho das atividades de ensino, pesquisa e instituição do campus. Com base na apreciação do processo, faz importante registrar análise por parte da Procuradoria Federal em dois momentos distintos, finalizando a análise em maio de 2015, através da aprovação da minuta apresentada, com base na legalidade da mesma. Vencidos questionamentos de ordem jurídica, posicionamos nossa análise no trâmite do processo, através da qual registramos a valorosa dedicação e a patente competência por parte do registrado como interessado no processo. No entanto, verificamos que em nenhum momento o processo foi submetido a quaisquer órgãos colegiados, sendo até então o Conselho Superior, nesse momento, a única instância de caráter coletivo a se ater sobre o presente processo. Para ser presente regimento. Sabendo a importância do Consulpre, em face de um mesmo constituir-se a instância máxima deste Instituto, uma possível aprovação do presente processo nesse ano supriria, ao mesmo posto, do ponto de vista formal, a ausência da aprovação prévia por parte do colegiado local, uma vez que a resolução aqui emanada cumpriria seu desfecho a partir da sua publicação. No entanto, essa mesma importância conferida a esse colegiado nos inspira a máxima responsabilidade. Principalmente porque haveria ainda, a meu ver, a possibilidade de reabertura do processo a nível local, com base no expresso do Regimento Geral do IFPB,
esse é o artigo 66, inciso 3º, onde define que são competências e atribuições do Conselho Diretor recomendar ao Conselho Superior a aprovação dos regulamentos internos e normas disciplinares. Uma vez que cabe ao Conselho Diretor, a recomendação ao Conselho é para aprovação da normatização em questão. O assodamento em apreciar e aprovar o processo interno não seria salutar a harmoniosa convivência entre as diferentes instâncias colegiadas do nosso Instituto. De maneira que, para que possa ser garantido o debate a nível local e o possível aprimoramento do regimento em construção, a fim de evitar futuros questionamentos pela ausência da prévia aprovação pelo Conselho Diretor Local, e em vista de evitar interferências e competências, recomendamos a devolução do processo ao Conselho Diretor do Campo Sousa para que o mesmo paute e aprecie o mesmo, em vista a garantir o pleno exercício das competências, ao passo que sugerimos análise de um artigo do texto do parágrafo 9 do artigo 5º, em que estabelece a apresentação e defesa do plano de gestão por parte do candidato a coordenador e coordenador substituto do Hospital Veterinário, por entender que o não regramento de como se daria a avaliação e atribuição do que específico poderia gerar transtornos ao processo eleitoral. É o parecer. Muito bem, obrigado ao conselheiro Rodrigo. Gente, bom relato, parabéns, Rodrigo, pelo relato bastante equilibrado. Uma informação, já tem algum conselheiro do Campos de Sousa aqui presente? Não, né? Só uma informação, gente. Campos de Sousa passou muito tempo sem o conselho diretor. O Rodrigo tem razão, realmente ele fez alusão a uma prescrição, a um dispositivo contido no regimento que preconiza que determinadas matérias sejam apreciadas no âmbito interno, né, do colégio dirigente. O colégio dirigente do Campos de Sousa passou muito tempo sem ser constituído. Houve uma estruturação agora muito recente. Né? De todo modo, com a ponderação que o conselheiro Rodrigo faz e o esclarecimento da mesa, né, que não havia como ocorrer a submissão do processo ao colegiado, porque ele não estava constituído, né, e essa reestruturação me parece que foi feita agora bem recentemente. Então, nós colocamos aqui em discussão, mas a mesa já pondera o acatamento da sugestão, uma ponderação do acatamento da sugestão do professor, do nosso conselheiro Rodrigo, no sentido de que essa matéria ela retorna ao Campos de Sousa para que, após a constituição do seu colégio dirigente, seja feita a análise por lá e, posteriormente, encaminhar para a homologação aqui no Conselho Superior. É isso, Rodrigo? Então, gente, a mesa acata a sugestão do conselheiro Rodrigo e submete aqui a apreciação do pleno. Há concordância dos senhores e das senhoras em relação a essa sugestão? Muito bem. Então a gente agradece ao conselheiro Rodrigo. A secretaria providenciará a remessa dos autos à apreciação do conselho diretor e posteriormente a devolução para a recolocação em pauta e posterior homologação por parte desse colegiado. Tá certo? Obrigado ao conselheiro Rodrigo. Nós convocamos agora a conselheira Eva Maria Campos Pereira, que discorrerá sobre o processo de mudança de matriz curricular do curso técnico subsequente de manutenção e suporte informático do campus de Campina Grande. Com a palavra, a relatora Eva Maria. Primeiramente, bom dia a todos, senhor presidente, demais conselheiros. O processo sobre nossa relatoria de número 3.325. 0042-12, ele foi protocolado em 19 de agosto de 2014, dispõe da solicitação de mudança de matriz curricular do curso técnico, subsequente em manutenção e suporte de informática, apontado pelo campus Campina Grande. E durante a nossa análise, nós verificamos que a documentação anexada ao processo foi devidamente instruída, foram obedecidas as formalidades legais de todos os tantos, e o nosso voto é favorável pela aprovação de medida de mudança de matriz. Obrigada, conselheira. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria, que se manifestem levantando o braço. Obrigado, aprovado. Abstenções? Nenhum.
nenhuma, pode encontrar também não. Obrigado, a conselheira. Agora nós convocamos a conselheira Zoraida Almeida de Andrade Arruda, que discorrerá sobre dois processos. O primeiro sobre a reformulação do PPC do curso técnico integrado informado do Fernando Souza, e o segundo sobre a reformulação do PPC do curso técnico integrado ao meio ambiente, também lá no campus de Souza. Com a palavra, a conselheira Zoraida Almeida de Andrade Arruda. Para a composição
de um plano pedagógico de acordo com as diretrizes para a educação profissional técnica de nível médio, baseado na resolução do Conselho Nacional de Educação da Câmara de Ensino Básico e a atual versão do Catálogo Nacional dos Cursos Técnicos. Além disso, foram atendidas as recomendações emanadas pela DAP e pela DEP. Tendo em vista a exposição realizada, considerando que o processo foi devidamente instruído, tramitando pelas instâncias anteriores necessárias, foi apreciado e aprovado na reunião ordinária do CEP, emitimos parecer favorável para a aprovação da proposta de alteração do projeto pedagógico do curso técnico em informática integrado ao ensino médio ofertado pelo Instituto Federal Campos de Sousa. Esse é o meu voto, salvo melhor juízo. Esse é o primeiro processo. Obrigado, conselheira Zoraida. Em discussão. Em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Votos em contrário. Abstenções. Aprovado. Próximo processo. O segundo processo, ele tem um trâmite similar ao anterior, onde a diretoria, né, de desenvolvimento de ensino, Instituto Federal do Campos de Sousa, ele requer a diretoria da educação profissional o pedido de reformulação do plano pedagógico do curso técnico em meio ambiente, né, ofertado por aquele campus. Então, o processo, a exemplo anterior, também seguiu todos os trâmites, né, foi devidamente analisado, sugestões foram propostas, o campus acatou e o processo retomou para o seu trâmite legal. Eu fiz algumas observações, professor Ricardo, presidente desse conselho, que obviamente não vai interferir no mérito com relação à aprovação, com relação ao meu voto, mas eu acredito que vai ser necessário, e eu posso colocar isso de forma mais detalhada aqui, vai ser algumas correções que precisam ser feitas em termos de datas. Se for possível colocar aí na tela, só para ilustrar o que eu estou dizendo. Bom, aí na folha 177, por exemplo. CS56. São datas, tipo assim, se você, a data que deveria ser 2016, aí ela consta 2015, né? Esse processo, ele teve um outro processo que foi apensado, que coloca, por exemplo, a numeração. Que eu observei que a numeração dos processos, os quatro penúltimos dígitos referem-se ao ano em que o processo foi dado entrada. Então, por exemplo, esse processo que foi apensado, ele coloca o ano de 2018, ou seja, o ano que ainda vai acontecer. Então, claro que foi um erro de digitação. Então, são detalhes assim que eu tive cuidado na leitura que fiz de todo o processo, observar. Então, isso eu vou encaminhar por escrito, né, para facilitar a devida instrução, digamos assim, final do processo. Porque o que é que eu percebi? O processo, na realidade, no Campos de Sousa, ele se refere a dois cursos. Então, de forma correta, ele foi desmembrado em dois processos. Então, algumas coisas, por exemplo, o parecer da Diretoria de Educação Profissional, que se referia ao curso de informática, nesse processo do curso de meio ambiente, ao mesmo parecer curso de informática, que na realidade deveria ser curso de meio ambiente. Então, são detalhes assim que, volto a frisar, não compromete, né, a lisura do processo, não compromete todo o trânsito que foi dado e, principalmente, não compromete o nosso voto parecer favorável. Várias considerações. Obrigada. Obrigado, conselheiro. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria que se manifesta levantando o braço. Muito obrigado. Votos em contrário. Abstenções. Aprovado. Obrigado, conselheira Zoraida. Convocamos a conselheira Liliana Maria da Silva, que discorrerá sobre o processo tratando sobre a reformulação do PPC do curso técnico em agropecuária subsequente, também ofertado pelo Campos Sousa. Com a palavra, a conselheira Liliana Maria da Silva. Bom dia a todos, colegas.
processo é semelhante aos dois anteriores, né? Também trata de uma reformulação de curso, esse curso também do Campus Sousa. É um processo que tramita desde abril de 2014. Né? Vou ser breve, falar apenas do mérito da questão. Né? Observamos que esse processo que trata da reformulação do projeto pedagógico do curso técnico em agropecuária, subsequente ao ensino médio, ofertado pelo Campus Sousa, conforme a documentação que foi anexada, foi devidamente instruído e foram obedecidas as formalidades legais. Só tem uma ressalva em relação à questão da paginação, só as seis últimas páginas têm carimbo de protocolo e rúbrica, né, mas isso não interfere no mérito do processo. Observamos, né, que seguiu por diversas instâncias, né, foi submetido a análises técnicas, sofreu modificações sugeridas pela Diretoria de Articulação Pedagógica, DAP, né, e foi submetido ao CET, sendo aprovado por unanimidade. Então, tendo em vista, optamos pela aprovação da reformulação do projeto pedagógico do curso técnico em agropecuária subsequente ao ensino médio ofertado pelo Campus Sousa. Obrigado, conselheiro Liliane. Em discussão, regime de votação. Conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria, que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Votos em contrário. Abstenções. Aprovado. Convocamos o conselheiro Manuel Pereira de Macedo Neto, que versará sobre dois processos. O primeiro, tratando sobre o regulamento da política de capacitação e qualificação dos servidores do IFPB, e o segundo, que dispõe sobre o relatório de monitoramento das recomendações da auditoria interna 2016. Com a palavra, o conselheiro Macedo. Em relação ao primeiro processo, que trata da política de capacitação e qualificação dos servidores do IFPB, esse é um processo assim, de extrema importância para a instituição. Ao mesmo tempo, é um processo com muitas nuances e a gente fez a análise do processo, mas surgiram algumas dúvidas. Né? Inclusive, em conversa com alguns campos, por exemplo, o conselheiro Henrique nos colocou algumas inquietações do campus de Itabaiana, e aí nós achamos por bem solicitar a compreensão do conselho, do senhor presidente, para que a gente possa também trazer o relato mais bem fundamentado deste processo na próxima reunião. Por exemplo, nós temos uma discussão importante que está de alguma maneira contemplada na minuta, sobre a correlação dos programas, a correlação entre os programas de qualificação, isso para afastamento estrito senso, e as áreas de atuação dos campos. Mas a gente entende que isso não deve ser um impedimento, deve ser uma prioridade. Mas a maneira que está no texto pode dar mais alguma dúvida. Então, a gente acha que pode fazer uma discussão e melhoramento do texto, inclusive discutindo com a própria PRPIBG e trazer na próxima reunião um texto mais bem fundamentado, né? Dirimindo algumas dúvidas nesse sentido. Então, a gente pede a compreensão para que a gente possa melhor fundamentar, fazer a discussão e trazer na próxima reunião, no caso desse esse primeiro processo. Então, vamos encaminhar aqui. O conselheiro Marcelo pondera que essa matéria, que é uma matéria de extrema relevância para a instituição, o texto precisa ser melhorado, e ele já vem promovendo articulações de diálogo com a Pró-Reitoria de Pesquisa, Inovação e Pós-Graduação, que é o órgão que compete exatamente esse processo de gestão sua matéria. Então, pondera para a gente retirar de pauta momentaneamente, nós não aprovaremos e recolocaremos em pauta na próxima reunião. E durante esse interstício, daqui para lá, o professor Macedo ele consolidará a coleta de elementos para agregar ao texto e melhorar. Aí sim, nós colocaremos em pauta, ou melhor, recolocaremos em pauta para melhor discussão. Tá certo? Pode ser assim encaminhado? Muito bem. Então, vamos para o último processo. Pois bem, o outro processo é de interesse da auditoria interna do IFPB.
foi encaminhado ao Conselho Superior por meio de memorando de 31 de outubro de 2016. Na verdade, o processo versa sobre dois relatórios. É um relatório de monitoramento da autoria interna diante das recomendações e determinações da CGU e do TCU. Esse é um relatório. E o outro é um relatório de monitoramento das recomendações da própria auditoria interna. Ou seja, alguns setores do IFPB, mais especialmente a Proreitoria de Administração, a Proreitoria de Ensino, a Diretoria de Gestão de Pessoas e a própria auditoria interna, foram objeto de auditoria. TCU, CGU fizeram as recomendações e determinações e a auditoria interna passou a fazer o acompanhamento destas respostas e no final emitiu um relatório. E o outro relatório da monitoria é de monitoramento das recomendações feitas pela própria auditoria interna. Então são dois relatórios, o fundamento, esses relatórios eles trazem minuciosamente aquilo que foi integralmente atendido, aquilo que foi parcialmente respondido, é o que é próprio de relatórios dessa natureza. O processo, ele está, do ponto de vista normativo, ele está fundamentado, até porque, de acordo com o artigo 55 do Estatuto Geral do IFPB, é competência da auditoria interna fazer essa política de articulação e acompanhamento e até de auxiliar os órgãos de controle externo, o que se faz nesse processo, como também na resolução 172 de 2014, que é a resolução que estabelece o regimento interno da auditoria interna. Então, é de fato competência da unidade de auditoria interna do IFPB fazer esse acompanhamento, auxiliar a atuação dos órgãos de controle externo. Então, em nosso entendimento, os dois relatórios devem ser aprovados. Daí nós emitimos o parecer favorável à aprovação dos dois relatórios. Obrigado, conselheiro. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Votos em contrário. Abstenções? Uma abstenção. Aprovado. Obrigado. Meus queridos conselheiros, nós estamos agora caminhando para o encerramento. Antes de encerrarmos, são 11h10, eu gostaria de fazer duas observações. Primeiro, a qualidade das intervenções. Nós ficamos muito contemplados, muito, muito felizes com o nível das intervenções, com a densidade argumentativa de tudo que foi exposto, da preocupação que nós vislumbramos com todos os conselheiros em primar pelo comprometimento, pelo espírito público, primar pelos interesses institucionais, os interesses da coletividade e primar pelo padrão qualitativo do processo instrucional, né? Então é muito importante esse rito, esse foco no comprometimento com essa ação, ou seja, precisamos ter, de fato, uma qualidade do processo expositivo, uma base argumentativa importante, que esteja calcada, como nós identificamos, calcada sempre no interesse coletivo, no interesse público, na ordenação e na conformação das nossas políticas públicas. Essa é uma observação que eu gostaria de destacar no encerramento dessa nossa reunião. Então, parabenizando a todos os nossos conselheiros que fizeram intervenções bastante qualificadas. A outra observação, em relação aos conselheiros que ainda, nessas duas primeiras reuniões, a primeira ordinária e essa segunda extraordinária, que ainda não fizeram intervenções, fiquem absolutamente cientes que a mesa terá a preocupação de fazer um processo distributivo que seja homogêneo, tá certo? Nós queremos contemplar a todos os nossos conselheiros. É claro que ponderamos que uma reunião como essa, uma plenária como essa, a audiência é um processo, a audiência atenta, é um processo participativo igualmente importante, assim como a vocalização nas intervenções. Todavia, nós queremos deixar claro, inclusive aos nossos estudantes, tá certo? Tem aqui Paulo, tem aqui o Emerson, e
temos o Tatá, vocês estudantes, temos a nossa estudante de Cajazeiras também, né? Nós queremos colocar que vocês terão participação efetiva, porque são partes muito importantes e nos próximos processos estaremos contemplando igualmente a todos, tá certo? De forma homogênea, não peço a compreensão de vocês, porque o volume, quando os processos chegam, a gente analisa, como eu disse para vocês, tentando identificar uma similitude ou uma convergência entre o perfil do servidor e a matéria, o objeto da matéria. Na medida do possível, a gente faz a distribuição obedecendo a essa perspectiva. Muitas vezes isso não é possível, mas eu quero assegurar a todos os conselheiros, os nossos estudantes que foram com muito mérito homologados, aprovados numa escolha, um processo de escolha lá na eleição, a todos os demais conselheiros, técnico, administrativo, professores, nossos representantes aqui com o João, do mundo produtivo, do CREA, que tem uma contribuição importantíssima e qualificada a dar, fiquem absolutamente cientes que nós teremos essa distribuição homogênea. Certamente nas próximas reuniões já estaremos contemplando os senhores para que nós tenhamos essa participação efetiva do conjunto de conselheiros do nosso conselho, tá certo? Então, novamente, agradecer a todos vocês, principalmente com a permissão dos que são aqui pertinho, eu quero saudar e agradecer com ênfase os conselheiros que se deslocaram daquelas regiões mais remotas do nosso estado, do sertão do estado, do Agreste, do Seridó, do Imataú, né, que vieram aqui, como sempre tem demonstrado, com bastante espírito público. O Instituto tem as suas políticas, que dependem exatamente desse olhar muito sensível e compromissado dos nossos conselheiros. Parabéns a todos vocês, muito obrigado, excelente regresso para os seus campos e até uma outra oportunidade. Obrigado.